Olá, seja muito bem-vindo ao BT Fit. Eu sou o professor Fábio e vai começar agora o nosso treino de abdômen. Eu tô com uma convidada hoje muito especial, a Babi. Ela faz a aula diariamente no aplicativo e tá hoje aqui comigo gravando. Seja muito bem-vinda, Babi. Obrigada, Fábio. E aí, galera, vamos baixar o aplicativo e fazer também todo dia. Estamos te esperando.